Bom dia. Bom dia, tio. Ai, ai. E aí, tudo beleza? Beleza. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia, Bárbara. É, povo. Ai, mais uma semaninha. Gente, céu limpinho hoje, sol, mas mesmo assim tá um frio gostoso, né? Nó. Vixe, né? Ah, eu Na não hora que eu gosto acordei. de frio assim, porque aí fica me dando choque térmico o tempo todo. Eu vou ser, eu não ligo. Eu não, pode ter choque térmico à vontade, posso ficar meio gripado de manhã, não, isso eu não ligo. É A tão temperatura do gostoso. meu corpo já é naturalmente baixa quando chega essa, ai, esse frio. Ainda mais Gente. que às vezes eu tenho que ir para Minas para ver meu irmão, aí lá fica perto do Pico da Ah, Bandeira. que Tá delícia. 8 graus lá. Eu lembro ano passado, há uns 2 anos atrás, eu fui lá em Alto Caparaó. Gente, eu fiquei na Ai, última meu, eu sou um pousada saco. antes da subida. Mãe, eu estou do lado do Alto Caparaó. É um saco lá. Ai, é frio, não tem a merda de um É bom. aquecedor. Nossa, é uma delícia. Meu. Gente, eu dormi, quando eu fui lá, eu dormi com dois edredom um em cima do outro. Eu olhava pra cama que eu tava dormindo, parecia um montinho de roupa que tinha. Ai, é muito bom, gente, frio. Quando a gente foi lá para resolver as coisas da faculdade, né, para arranjar um apartamento para ele, tava no verão, tava no dia quente lá, né? Aí a gente achou assim, ah, vai ser quente o ano todo. Nossa, a gente viajava, a cada dia que passava ficava mais frio. Aí o que que ele tinha? Ele tinha duas flanelas para dormir. Coitado. Tinha lenço assim, aí a gente teve que comprar moletom, a gente teve que comprar um monte de coisa aqui. Ai, gente, mas frio não é pra mim, não. Frio Nossa, é só pra teve. ficar deitado. Só comida de coisa. Quando você come coisa no frio, é gostoso. Mas você ter que viver durante tudo isso, ah, não. Não, é bom. Nossa, eu fui um dia na casa de um amigo meu, ano passado foi. É, a gente foi em Pedra Azul, negócio do mestrado. Aí a gente ficou na casa dele. Só que, tipo assim, ele é rico, a família dele. Então a casa tinha aquecedor em tudo quanto é lado que você imaginar. Em todos os quartos tinha um aquecedor. Mas de madrugada fez um frio mesmo com o aquecedor. A gente acordou de manhã, do sair para casa para entrar no carro, que era que a gente fica Bom dia, Naná. no ambiente. Todo mundo encapuzado, duas blusas de frio, só pra poder conseguir sair da casa e entrar no carro. Tava massa. Bom dia, Nair. Só roupa Bom de frio dia. e caldo e coisa assim que é legal. O resto é tudo ruim no frio. Nossa, você quer ir pra academia? Tá frio. Nunca tive esse sentimento. Cara,
Ai. Eu não acho ruim, não. Eu adoro. Ai, gente. Frio é bom pra tudo. Frio é bom pra comer, é bom pra sair, é bom pra andar, é bom pra tudo. Porque eu acho... se esquentar é fácil. Agora, se resfriar, bicho... Eu acho que a escola devia considerar o período de frio assim como hibernação. Férias. Porque, gente, eu tô querendo ficar na cama o dia todo. Eu também. Mas... Mas Teorema de Pitágoras, né? Não para. E agora, Teorema de Pitágoras no plano cartesiano agora. A gente vai ver mesmo. Que maravilha! Parece que é uma coisa super difícil, mas na verdade é uma coisa super fácil. Plano cartesiano é aquele negocinho lá que tem o... Eixo eu y, acho que eixo aparenta eixo ser x. fácil na minha cabeça, o que eu idealizei. Não sei. Nossa. Talvez eu esteja só me iludindo. É fácil. Vamos lá. Amores, amoras, apostila na page 74, por favor. Por favor, presença, quem não colocou ainda. Pessoal, em primeiro lugar, todo mundo lembra o que é um plano cartesiano? É isso daqui, obviamente, né? Acho que tá bem claro, né? O que é um plano cartesiano. Deixa eu abrir o Paint, que talvez vai ficar mais fácil para poder escrever para vocês. Olha aqui, pessoal. Em primeiro lugar, quando a gente fala do plano cartesiano, a gente dá coordenadas, tá? Para a gente poder dar a posição de alguma coisa. E as coordenadas sempre vão ser x, vírgula, y. Ok? Então a gente sempre vai colocar primeiro a coordenada x, depois a coordenada y. Então, x é o eixo das abscissas, horizontal. Y é o eixo das ordenadas, vertical. Até aí, nada de novo, tudo vocês já conhecem. Acho que não tem nenhuma dúvida, né? Então, por exemplo, se eu colocar 4, 3 aqui, a gente vai em x4, tá aqui, ó, e y3, tá aqui. E a gente marca o encontro dos dois. Simplesmente falando, a gente marca esse ponto aqui, ok? Então, é isso, tá? Plano cartesiano não tem nada demais, nada de mão sete cabeças. O conceito fundamental é esse. Tem algumas coisas legais que a gente pode saber do plano cartesiano, que é essa imagem aqui de baixo. Na verdade, aqui eu já falei, tudo bem, vamos seguir em frente. Na página 75, ele mostra alguns conceitos legais, que são, no final da 75, ele tem os quadrantes. Pessoal, nós dividimos o plano cartesiano em quatro quadrantes, ok? Em sentido anti-horário, ok? Primeiro, segundo, terceiro e quarto quadrante. Perceba aqui, no primeiro quadrante, pessoal, o valor de x ele é positivo, tá vendo? Ele está à direita do zero. E o valor de y é positivo porque ele está acima do zero. Então, x e y são positivos. No segundo quadrante, x já está à esquerda do zero. Então, x é negativo. E y vai ser positivo. No terceiro, os dois são negativos. E no quarto, x é positivo e y é negativo. Uma demonstração bem clara disso é isso daqui, ó, pessoal. Ó, positivo, positivo. Aqui, negativo, positivo. Aqui, negativo, negativo. E aqui, positivo, negativo. Ok? Então, aqui fica bem óbvio qual que vai ser, quais são os sinais em cada quadrante. Ok? Que loucura. Loucura, loucura, loucura. Eu entendi esse negócio de positivo e negativo, não? Ah, tá. O x e o y? Ah, tá. Entendi. Agora entendi. É o x e y. X positivo, y positivo. Entendeu?
Então, gente, tudo isso, na verdade, vocês já viram várias vezes, né? Isso não é nenhuma novidade para ninguém, porque vocês estão vendo isso desde o sétimo ano, na verdade. E aí, ele tem uns exercícios aqui que eu vou ser sincero, na 76, que é exercício de primeira série do ensino fundamental. Se não me engano, esse 76 eu coloquei para vocês fazerem ontem, né? Sei não. Só lembrar aqui para mim não me perder. Quando você nasceu, Caio? Em novembro. No dia que minha mãe deu a luz. Nossa. Engraçadão. Nossa, estou morrendo de rir. 5/11/92, Enzo. Tá? Vou anotar na folhinha de aniversário dos professores. Anota. Passei, tá? Só pra me confirmar mesmo. Então, pessoal, vamos lá, então. 74, 78, então, você já deve ter feito essa atividade aqui. Incluso 11? É claro. Ah, é claro que eu vi. Tá feito. Espero que sim. Como foi pedido pra fazer? Peraí, repete aí a data do aniversário. Tio, que página que é? Repete aí a data do aniversário. Eu estou na 76. E ontem, o dia de ontem, era para vocês fazerem página 74 e 78. Tio, sabe o que é? Ah. É porque as atividades que ficam no tipo aula, eu não vejo. Eu vejo só as tarefas de casa, porque tipo aula é muito confuso. É porque, gente, é estudar e fazer atividade. Então, é que não dá pra marcar como concluída. É uma aula, entendeu? Não é, na verdade, não é bem atividade. É uma aula inteira que tem conteúdo e atividade. Mas tem professor que coloca junto a atividade com a tarefa, no mesmo negócio. Aí você fica lá caçando os negócios lá. Eu acho que todas as atividades tipo aula deviam ser no aluno's book, e as que são atividade mesmo, deviam ser na sala de aula. E é o problema, Enzo, é que, por exemplo, eu não tenho como separar os dois. Eu peço para vocês estudarem algumas páginas e fazerem outras na mesma aula. Como que eu vou dividir? Fala, faz essa atividade, bota lá. Fala, a aula só precisa fazer isso daqui, bota lá, entendeu? Aí eu vou fazer um monte de atividade separada, aí depois vai ter Enzo mandando mensagem. Tio, por que eu podia atuar dentro de duas coisas? Você colocou uma sala de aula e uma... Não sou eu que tô dando o negócio falando assim? Então por que eu que falaria? Oi? Porque eu te conheço, Enzo. Você literalmente fala uma coisa hoje e amanhã você pergunta exatamente o que você falou no dia anterior. Não me conhece. Ai, gente, relaxa. Eu tô errado, gente. Desculpa, vocês não conhecem. Distância de dois pontos, paz e amor, galera. Tudo errado, sempre. Sempre que é paz e amor. Meus amores, vocês têm alguma dificuldade em identificar as coordenadas aqui? Alguém tem alguma dificuldade em identificar coordenadas aqui? Gente, é uma atividade bem simples, só que ele tá revendo a base com vocês para vocês não se perderem depois na matéria, tá? Então, se alguém tem dificuldade, me informe, por favor. O conceito é bem simples. Você vai olhar a relação, o valor de x e o valor de y para cada um dos pontos. Então, por exemplo, o ponto A, qual é a coordenada dele? Em relação a x, menos 1. -4. Em relação a y, 4. Ponto B. Ponto B está aqui, ó. Em relação a x, em relação a x, menos 4, né? Em relação a y, 1. Ponto C, aqui, ó.
Em relação a x, 3. Em relação a y, menos 1. Tá difícil, pessoal, entender isso daqui? Não. Um minutinho para vocês corrigirem todos os pontos aqui, ver se vocês não erraram nenhum. Quando você liga tudo, fica tudo muito louco. Provavelmente fica muito louco mesmo. Porque não tem nenhuma ordem correta para eles estarem sendo montados. Aí fica tipo assim, tudo ligadinho, fica Não, nem tem mais aquele joguinho, né? Que tem que ligar os pontos. Tinha uma época que tinha. Jogo de quê? Desculpa. É que você liga os pontos. Sabe, é uma imagem. Ah, tá. Muitos anos atrás tinha um joguinho desse mesmo. Eu jogava, não sei, pera, cadê o Atli? Pra mim era a única utilidade do jornal. Eu jogo de tudo no jornal. No jornal eu faço todos os jogos, todos. Do Sudoku, do Falata Cruzada, de tudo. Eu amo todos os joguinhos do jornal. Não tem mais o joguinho do eu jornal. Eu nem vejo jornal, nem leio o jornal. Ah, eu leio o jornal, faço tudo no jornal, gente. Também não. Mas eu gosto da palavra cruzada, falo a verdade. Sempre gostei. Só que eu não tenho muita paciência, não. Sei lá. Mas quando eu tô à toa, eu gosto de fazer. Aí, minha mãe comprou um caderninho que é só palavra cruzada, né? Um caderninho dessa grossura aqui que é só palavra cruzada. Aí... Você nem tocava nele. Tocava. Eu pegava dela e ficava respondendo eu. Ela ficava puta. O meu tá aqui atrás do computador, olha. Eu gosto de caça-palavras. Principalmente se for caça-palavras do Raça Negra. Eu já preenchi tudo. Raça Negra. Que mandaram no chat lá. É. Beleza, pessoal? Eu fiquei passando de noite. Pera aí, rapidinho. Olha a maldade. Ai, ai. Ai, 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 ai. Partiu. Pera aí. Rapaz. Pessoal, você tem que fazer as atividades, pelo amor de Deus. Gente, não tem um K. É só fazer. Por um instante, eu esqueci como é que era o alfabeto. Não tem um K. Pois é, não tem um K. Eu tava... Nossa, eu pensei que eu tinha esquecido o alfabeto, porque eu não achei um K. Pô, sacanagem, tá? Esqueceram minha letra. Cara, não tem o K e não tem o O. Nada a ver. É verdade. Ah, não. Ponto O não tem por causa da origem. Porque causa confusão. E o K? É, normalmente o O a gente não... Ele causou origem, confusão. Tá? Mas não confusão. O K é sacanagem. Não, o K não tá por causa que eles usaram o alfabeto antigo. Eu sei. É, tem alfabeto igual o alfabeto da Xuxa, sei lá. É, não da tem. Xuxa. Não tem, mano. Eu fico tipo... O alfabeto da Xuxa. Não tem? Você não teve infância? Pedi baixinho, é meu, assim. Tem o K e o... Não, eu acho. Ou o X, né? O W e o Y, se não me engano, não tinha, né? É isso. O alfabeto dos membros. Tio, esse povo é muito preconceituoso, eu acho. Também acho, né? Ai, ai. Acabou, Enzo? Já tinha falado que sim. Pessoal, e aqui ele pede basicamente para a gente poder analisar qual quadrante que vai estar, tá, ou se vai estar tá em eixo X ou eixo Y. Pessoal, para falar a verdade, é muito simples para saber se ele está no eixo, ok? Se Y for zero, ele está no eixo X. Se X for zero, ele está no eixo Y. Então, ele fica sempre no oposto, que é zerado, ok? Fundamentalmente falando, se a gente olhar aqui, ó, nesse plano aqui, se y for zero, ele está nessa reta aqui.
E essa reta é x. E o oposto também. Se, y, se x for zero, ele está nessa reta aqui. Então, ele está no eixo y. E aí é só olhar, pessoal. Os dois positivos, primeiro quadrante. X negativo e y positivo, segundo. Os dois negativos é terceiro. X positivo e y negativo é quarto. Y zero é eixo x. Y, oh, desculpa, x zero. Não, tá certo. Y zero é eixo x e x zero é eixo y. O contrário. E assim a gente identifica quais quadrantes ou qual eixo que se está. Só uma pergunta. O de cima acaba no R, né, galera? No R de rato. O R de ratazana, né? É, menos 2, menos 2. Nossa, vocês lembram de rato, mas nem de Rafaela. Obrigada, Chayne. Normalmente os objetos e animais, não nomes. Nossa, porque nome dá pra pessoa modificar do jeito que ela quiser, um entendeu? Diferente. Como é que ratos tem alguns... Ratos são mais confusos. Mas... Sei lá, um outro animal. Rinoceronte. É mais aceitável. Porque ele não vive no esgoto. Outro animal, Rodrigo. Professor? Oi. Pra que, que a gente usa esse negócio de primeiro, segundo, terceiro, quarto quadrante? Vocês vão utilizar esse negócio de quadrante, na verdade? Aqui vocês vão usar pra praticamente nada, vou ser sincero. Ah, mas é um conceito interessante pra quando a gente vai lidando com ângulos. Porque os ângulos que a gente vai lidar para calcular seno, cosseno e tangente vão de 0 a 90 graus, ok? Só que às vezes vai aparecer seno, cosseno e tangente de ângulos maiores do que 90 graus. Quando acontece isso, nós vamos ter que trazer ele para o primeiro quadrante. E para trazer ele para o primeiro quadrante, você tem que saber quais sinais são positivos e negativos. Porque vai afetar o sinal final, entendeu? Sim, eu lembro. Por exemplo, um cosseno de 150 aqui, ele vai valer menos cosseno de 30 graus, para a gente poder retornar ele no primeiro quadrante. Mas, professor, tá? Isso é então, só no primeiro ano, né? Não, próxima matéria. Ah, que legal. Próxima matéria. A gente é adiantado. Ó, relações... Ah, não, é trigonometria. Isso aí, próxima matéria. Você já viu isso, Bárbara? Você tá... Sim, eu já vi isso lá com você. Só que, eu, tipo assim, é um pouquinho complicado de entender uma vez só, sabe? Tem que ter todo um processo. Vamos ver de novo. Com você, Bárbara. Por um momento eu achei que eu tinha entendido, porém o meu achar é totalmente diferente do que a minha cabeça realmente compreende. Não, eu tipo, eu só passei assim, fingi que tava tudo certo. Eu pensei, na escola eu vou aprender, né? Depois, um dia. Não, mas é, pela verdade não é uma coisa. Realmente, não é muito cobrado no ensino fundamental, mas vocês têm que saber, entendeu? É importante. Ai, tio, eu trouxe a reflexão de hoje. Tio, nem sei se ele tá aí. Eu trouxe a reflexão de hoje. Ontem no Instagram eu vi que tem uma lenda que o seu maior medo foi a causa da sua morte na sua vida passada. Aí eu só pensei assim, meu Deus, como é que um sapo me matou? Um sapo você venenoso. Um sapo venenoso. Ó, oh, Rafaela! Aê, mano! É, Júlia, certamente foi isso. Vocês dois falaram. Sabe aqui virtual! Nossa, eu pensava numa morte mais heróica. Um negócio mais... Uau! Não, te envenenaram. Te envenenaram com o sapo. Tá, eu posso piorar a situação se você quiser. Não, não. Não faz isso, pelo amor de Deus, professor. Não, não, não. Você ficou encantada com a história de conto de fada e você Fiz achou que se você começasse a beijar sapo, um deles ia virar um príncipe, você saiu beijando sapo, pegou uma infecção na boca e morreu. É. Melhorou? Nem sei do que eu tenho medo. Se bem que se na época que não tinha, se não tivesse tecnologia, provavelmente acreditaria em qualquer conto de fada, qualquer história. Realmente acontecia muito, tá, pessoal? Infelizmente.
Pessoal, olha só. Agora a gente vai falar sobre distância de dois pontos. É tipo assim, a gente tá no nível. Olha o valor de X e o valor de Y, bebê. Aí do nada a gente passa pra isso. B ao quadrado a B é igual a XB menos XA ao quadrado mais YB menos YA ao quadrado. Que é delta X menos delta Y ao quadrado. Aí você olha pra minha cara e fala assim, Deus do céu, me livre disso. Pessoal, olha só. Deixa eu tentar simplificar isso para vocês, para evitar dor de cabeça, para evitar problema e dúvidas. Olha só. Meus amores. Tio, você travou. Não, eu fiquei de vez em quando te usando umas... Ah, voltou. Ah, tá, eu acho que eu lembrei disso. É porque, tipo, o triângulo não tá encostado na origem, né? Isso aí. Isso, então, isso vai afetar a gente, então. Então, dá pra deduzir. Não precisa decorar a fórmula. Dá. Eu vou mostrar o conceito inicial, depois a gente vai para a fórmula lá. Só para a gente conseguir deduzir, beleza? Mas eu sei que é fácil de entender quando você para e realmente pensa no assunto. Pessoal, eu tenho esses dois pontos, A e B, ok? Alguém consegue me falar qual é a menor distância entre A e B? Zero. Linha reta. A diagonal. A diagonal, uma linha reta, muito bom. Nossa, que linha grossa. Então, isso é a menor distância entre A e B. Uma linha reta. Simples assim. Até aí, tudo bem? Sim ou não? Tudo um mar de rosas até agora. Ótimo. E agora, pessoal, para poder ajudar a gente no cálculo, eu vou fazer duas coisinhas aqui. Vocês estão vendo o eixo Y aqui, que é essa linha em pé, linda e maravilhosa aqui? Eu vou repetir ela aqui. Maravilha. O do plano cartesiano é que você não tem que ficar adivinhando valores. Os valores estão aí. Uhum. E tá vendo o eixo X, pessoal? Eu vou representar ele um pouquinho mais pra cima. Pessoal. Um triângulo. Ah, meu Deus. Isso. Que imagem, então, formou, né, Enzo? Um triângulo. E aí, que é a parte interessante do triângulo é a seguinte. Que com o triângulo a gente pode calcular. Porque assim, em linha reta, a gente nunca vai conseguir, em diagonal assim, a gente nunca vai conseguir saber o valor direto. Mas a gente pode descobrir os valores da seguinte maneira. Travou? Travou. Travou de novo. Da seguinte maneira, a gente nunca vai saber. Agora eu fiquei um pouco curiosa. Pois é. Voltou. Gente, a parte legal é o seguinte: é que vocês não me escutam, mas eu continuo recebendo tudo que vocês falam. Pois é, isso acontece. É estranho. Ai, comigo tudo cai. Eu caí. É como se você estivesse travado. E sabe? É aqueles filmes, sabe? É tipo o Flash, claro, quando ele tá muito rápido e todo mundo para pra ele, mas não deixa de estar lá as pessoas. Sim, eu tô ligado. Só, olha só. Me ajuda aqui. Presta atenção. Eu quero saber aqui qual o valor dos catetos. Lembra, para a gente poder descobrir a hipotenusa, que eu vou chamar de D aqui, ok? A gente precisa dos catetos, né? Então, eu preciso saber o valor desse cateto e desse cateto. Só que é muito simples, pessoal. Esse cateto aqui é a variação de Y. Ou seja, Y estava em 1 e chegou até 5. Qual o valor de Y, então, pessoal? 5. 4. É 4? 4 mesmo. Ele tava em 1 e chegou a 5. Ele não tava em 0. Ah. E o X? Ele tava em 2 e chegou a 5. Qual o valor de X? 17. Nossa, já é um 3, 4, 5. Olha que isso aqui, delícia. Que maravilha. Bem, você fez isso de casa pensada? Oi? Você fez isso de casa pensado pra dar um 3, 4, 5? Não, aqui, mentira. Diagonal é 5. 5 ao quadrado é igual a 4 ao quadrado mais 3 ao quadrado. Pessoal, e aquela então... fórmula é o quê? Delta. É isso. É isso aí. Olha aquela fórmula. Olha que legal como que aquela fórmula aplica a gente.
A gente tem que diagonal, opa, diagonal ao quadrado, ok, é igual a, no caso, 4 ao quadrado mais 3 ao quadrado, né? Isso é a nossa forma para a gente poder achar o resultado A. Só que, pessoal, eu quero que a gente vá um pouco mais a fundo. Como que a gente chegou nesse 4 aqui? A gente não pegou 5 menos 1? De y. Foi 5 menos 1, no caso, que é o valor máximo menos o valor mínimo, mais 5 menos 2, que é o valor máximo menos o valor mínimo. E máximo menos mínimo, a Júlia já falou o que, que é. Quando a gente faz sempre o máximo menos mínimo, nós estamos falando da variação. Delta. Então, a gente tem delta y ao quadrado mais... É que a gente calcula na física, o ponto final menos o ponto de origem, se eu não me engano. Exatamente. Que dá o percurso. Delta x ao quadrado. Então, perceba, delta y é o quê? O final menos o inicial. Então, 5 menos 1, que é 4. E delta x, 5 menos 2, que é 3. Então, pessoal, nada mais é do que aquela parte ali, do que a variação, quanto que variou de um ponto ao outro. Então, não é nenhum bicho de sete cabeças, é realmente só subtração. Aquela fórmula é isso? É, aquela fórmula é isso. Então, eu não entendi por que tem 5 menos 1 e 5 mais 2. 5 menos 2. Tá calculando delta, Enzo. Delta. Mas o final menos o início. Porque não começou do zero. Começou do 1. É pra calcular a distância. Variação. Enzo, olha só. O menor valor de y dessa reta aqui, ó. A gente tá olhando essa reta que a gente quer. O menor valor de y não é 1? E o maior não é 5? Sim. Então, a variação é 5 menos 1. Em relação a x, o maior não é 5 e o menor não é 2? Sim. Então, 5 menos 2. É assim que a gente tem as variações para a gente poder trabalhar. Ok? Ah, entendi. E aqui, pessoal, no SAS, essa conta inteira que eles jogaram aqui, na verdade, é fundamentalmente isso. Olha aqui, ó. É, a diagonal, a distância de AB, que é o que ele quer saber, é igual YB menos YA, ou seja, a variação de Y, né? E a variação de x aqui, ó. Então é o teorema de Pitágoras. Qual é a necessidade de colocar D a B? Ah, tá, entendi. Distância entendi. De A até B. Entendi. Porque normalmente a, quando é um traço, não sei, coloca um. Faz um negócio diferente. Só que agora eu liguei essa. Um traço sim, eu sei, mas não, aqui não é necessário, não. Você pode colocar distância de e colocar as letras embaixo, menores, que indica quais pontos que você está calculando a distância. Legal! Então, pessoal, essa coisa aqui que parece um bicho feio, na verdade, é simples e puramente um cálculo de soma e subtração. Por exemplo, olha esses dois exemplos aqui que são bem fáceis. Ele deixou o negócio, o cálculo aqui, mas eu não vou... Não olhem para esse cálculo, por favor. Tapem os olhos. Para o cálculo, tá? E fica me observando. Pessoal, nós sabemos aqui que a fórmula é o quê? A distância entre dois pontos vai ser a raiz quadrada de delta x ao quadrado mais delta y ao quadrado. E eu vou fazer de forma bem simples e direta, tá? Para a gente não ter nenhuma dor de cabeça na hora de fazer isso. Enzo, me responde. Qual é a variação de x? Como é que você quer que eu saiba assim do nada? O quê? Qual a variação? Tá, mas meu aonde? Amor, o quê? Toda coordenada, ela é x e y. Correto? Sim, eu sei que ela é x e y, mas o valor... Enzo, deixa eu ver. É de A e B esses pontos aí? Isso, eu tô falando dessa primeira aqui, ó, Enzo. Dos pontos A e B. Ah, não tava enxergando ali em cima. Ah. Qual é a variação de x, Enzo? 1 e 2? Meu amor, 1 é x, 2 é y. Eu quero saber de x para x. Qual é a variação? 4. 1 menos 5? Só subtrair, né? Só subtrair? É. Só isso. 4 ao quadrado. E qual a variação de y, Enzo?
2. 2 ao quadrado. Que legal! A matemática tudo se encaixa tão perfeitamente. Já parou pra pensar? Se um desses valores é negativo, aí você vai ter que o quê? Você vai subtrair. Só que menos e menos vai dar mais. Logo, a distância é maior do jeitinho que fica no plano. Uhum. Isso é genial! Como a matemática finalmente se encaixa. Você assim. Quer uma coisa mais divertida ainda? Se você fizer uma merda e você inverter o máximo e o mínimo, vai dar um valor negativo. Só que como aqui eleva ao quadrado, ele corrige o seu erro. Uou! Por exemplo, se eu tivesse colocado 1 menos 5, a resposta seria menos 4. Só que menos 4 ao quadrado é a mesma coisa que 4 ao quadrado. Não ia fazer diferença na resposta. Nossa, verdade. Nossa. Legal. Legal mesmo é que... Ah, eu ia falar um negócio. É legal que o quadrado, ele sempre deixa tudo no positivo. Sempre. Uhum. Sempre. Então, gente, olha só. Eu só apliquei aqui. Mas, se você quiser desenhar, você pode. Tá aqui, ó, o desenho aqui bonitinho que fizeram. É, mostrando de um ponto até o outro. Tá? Mas, se vocês sabem o conceito, pra mim tá ótimo. E aplicar. Olha aqui nessa daqui, a variação novamente. É... Perceba que nesse caso aqui, eu vou fazer separado delta x, delta y, tá? Só para evitar confusão. Pessoal, delta x vai ser o quê? O valor maior de x menos o menor. O maior valor de x é o quê? 4. Menos o menor, que é? Menos 2. Lembra, é o maior menos o menor. Então, assim como a Júlia comentou, menos vezes menos mais... 4 mais 2, 6. Ok? Y é a mesma coisa. Vai ser o quê? 5 loucura, loucura, menos loucura. Menos 3. Isso aí. E vai dar 5 mais 3, que é 8. Se a gente já sabe que são 6, 8, qual vai ser a distância final? Vai dar... Peraí. 10. Isso aí. Então, a distância de M, N, vai ser 10. Claro que eu não fiz o Teorema de Pitágoras, porque eu já sei a resposta, mas quem quiser pode fazer à vontade, tá? Sinceramente, não faz diferença. É isso aí. Alguma dúvida aí, pessoal? De boa? Tranquilo? Não. Não, nenhuma dúvida, né? De boa. Sabe o que é engraçado? Quando eu entrei naquela postagem, eles pediram assim, ah, comenta aí qual que é o seu maior medo pra saber meio que qual foi a causa da morte. Engraçado que um monte de gente tava lá falando que era sapo. Não estou sozinha. Eu tenho um pavor, assim, de sapo, que é até quase inexplicável. Quer dizer, até agora eu tô pensando nisso. E se a pessoa não tem medo nenhum? Significa que ela tá na primeira reencarnação dela. É, primeiro, se a pessoa não tem medo nenhum, ela tem algum probleminha na cabeça, tá? Porque medo é uma coisa extremamente natural. Na verdade, o ser humano nasce com dois medos básicos. O primeiro é medo de cair e o segundo é medo de barulhos altos. Por isso que normalmente quando você dá um susto numa pessoa, você grita, entendeu? São dois medos que as pessoas nascem com. Todos os outros são adquiridos no decorrer da vida. Faz sentido. Eu não tenho medo de altura. Eu tenho medo de cair. Se a altura não for segura, eu tenho medo. Eu tenho medo, entendeu? Pra falar a verdade, isso é muito legal. Porque, por exemplo, eu morro de medo. Eu também morro de medo de cair. Não é de altura, porque eu já fiz rapel. Eu não tenho problema. Por exemplo, eu já fiz rapel em cachoeira com um monte de pedra pontiaguda apontando pra mim se eu caísse pra me matar. Eu não tive medo. Por quê? Porque como eu sou engenheiro de segurança, eu fui, inspecionei o equipamento, vi que era tudo registrado, tudo tinha os índices de segurança corretos. Então, eu sabia que era seguro para descer. Então, eu me prendi e decidi morrer. Sabe sabe rafting? Eu acho que o nome é rafting. Que é, você pega um bote, você vai descendo as cachoeiras no bote. Então, uma vez eu e minha família, a gente fez. Aí, no final, a gente chegou numa cachoeira que ela é muito perigosa para descer. Ela é, tipo, nível 5 tipo, de perigo. E não podia. Então, a gente desceu do bote. A gente ia ter que passar andando
pra poder subir no bote de novo depois que ele, entendeu? Mas vocês acabaram caindo, quase morrendo. A questão é que os instrutores viram eu e meu irmão olhando pra água e falaram assim, vocês querem pular? E a gente falou, a gente quer. Aí ele falou, pula. E eu e meu irmão, a gente pulou. Eu não, tipo, quando eu me senti segura na pedra, aí eu pulei. Mas eu fui com a consciência de que eu ia cair. Eu já ia sabendo que tinha água lá embaixo. Mas se eu estiver num lugar que eu, entendeu? Eu não sei como é que as coisas vão ser. Eu vou ficar com medo de cair, não da altura. Pessoal, vamos lá. É, aqui, olha só. Aqui é a aplicação direta. Aqui não precisa desenhar, não precisa nada. Então era só calcular mesmo, ó. Variação de x, variação de y, variação de x, variação de y e assim por diante. Então, se vocês aplicarem só esses conceitos fundamentais, pronto, resolveu nenhuma dor de cabeça. Se um dá 5, outro dá 5 é igual a 0 mesmo? Quê? Se der dois valores iguais, dá tudo zero. Não, porque é impossível dar dois valores iguais quando se trata de x ou y. Porque... Ah, tá. Se for dois x, os x forem iguais, por exemplo, aqui, ó. O x como é assim? Igual ao x daqui, 2 e 2. Aí sim vai ser zero. Mas, peraí. No caso, ó, 2 menos 2, zero. E agora eu saquei. Tá? Agora eu entendi. Mas x e y ser igual não tem problema nenhum, Ezra. Pessoal, corrija aí rapidinho. Na minha cabeça isso era outra coisa. Na minha cabeça era... O que seria 5U.C? É a unidade de medida. Unidade de comprimento. Unidade de comprimento. Ah, Rafael é um gênio. Não, eu li na parte de trás do livro. Gente, o C é unidade de comprimento. O A, unidade de área. O D, unidade de distância. É sempre isso. Quando você não sabe qual unidade, a gente coloca o alguma tipo, coisa. Tem um valor, mas não fala aqui em qual unidade, qual sistema de unidade é, né? Isso, porque tá errado pra falar, porque é realmente errado você não colocar uma unidade de medida. Então você tem que indicar qual é a unidade de medida. Por isso, os problemas, eles sempre fazem questão de colocar alguma coisa em algum tipo, diga em segundos, diga em não sei quanto, os valores são dados em metros. Exatamente. Por que que o 194 tá em raiz e não coisado, negociado? Pode? Porque não tem raiz 194. Ah. Interessante como um número tão grande não tem raiz. Ué, você tem primos de dezenas de casas decimais que não vão ter raiz, né? Porque são primos. Isso é interessante. Inclusive... Existem empresas, tem computadores super poderosos destinados unicamente a encontrar primos. Eles vão calculando número após número e fazendo divisão deles por todos os números conhecidos, né? Usando os protocolos lá, para poder descobrir... pelo infinito dos números. Para poder descobrir se eles são primos. Por quê? Os números primos são utilizados para encriptografia de banco. Por exemplo, para você poder acessar a sua conta... eles pegam um primo super grande, multiplica por outro primo super grande, e o resultado dele vai ser a sua chave de criptografia. E aí, o primo faz com que seja praticamente impossível descobrir quais são os valores. Então, aí cria uma excelente forma de criptografia para se trabalhar com o banco. Isso é muito legal. Muito legal. Números são muito massa. Pessoal, acabaram aqui? Oi? Tranquilo? Não, tio, eu tô na sexta. Volta lá. Voltei. Até agora eu tô pensando aqui no negócio que a Chayne disse. Meu Deus, ela me traumatizou. Sempre com as paranoias dela, traumatizando os outros. Não, mas... Sabe que é engraçado? Eu não tenho simples medo de sapos. Eu tenho um pavor inexplicável. Acontece muitas vezes de aparecer em alguma imagem no meu telefone, inusitadamente com um sapo. Parece que meu telefone sabe que eu tomo susto, que eu não gosto. Gente, eu largo o telefone no chão e eu não pego ele até ele apagar. Meu Deus! Gente, comigo. É um negócio que eu não sei explicar.
E olha meu telefone, eu não sou doente de tacar ali no chão, mas eu fico com pavor de um sapo. Comigo é o contrário, o sapo é meu animal favorito. Quando eu era pequenininha, eu tinha tipo um monte de coisa de sapo, acho que é por causa do Kermit. Enzo, então, por que você não dá um vídeo pra mim, filho? Pra você ver o vídeo. Eu tô pensando, se a pessoa tem claustrofobia... Depois eu dou uma olhada. Significa ela que... Ela morreu dentro do caixão. Acharam que ela tinha morrido e colocaram ela no caixão. Enterrada viva. Eu te mandei um vídeo. E acontecia isso muito no passado, porque as pessoas não tinham métodos eficientes pra descobrir se as pessoas estavam vivas ou mortas. Vamos, acabou então? Sim. Pessoal, esses dois aqui, eles só falam um pouco, só para vocês fazerem a pesquisinha e analisarem. Sinceramente, não me importo muito. Em frente. Deixa eu tirar a print, tio, então. Passa. Eu já tirei foto. Ah, não, nessa partinha de baixo? Ah, tá. Eu não sabia que matemática tinha que escrever palavras. Menos. Cadê as palavras? Por que que você saiu assim tão rápido? Porque tiramos fotos. Depois manda no grupo. Depois manda. Pessoal, olha só. Outra parte interessante aqui é o ponto médio. É basicamente se eu pedir para vocês acharem o meio do o ponto médio, né? Então, ponto médio é o meio, né? Então... É isso. Eu tenho que falar mais uma coisa? Sei lá. X vai de 1 a 5. Qual é o meio de 1 até 5? 2,5. Não, perdão, 2. Pera. Quê? Peraí, repete aí o que você disse. Ponto médio. Por exemplo, se eu pegar o ponto médio dessa reta aqui, pessoal. Aqui vai de 2 até o 5. De 2 a 5, o ponto 3. Médio é o quê? 3,5. Né? Peraí. Aqui. Ah, agora entendi. Você tem que falar o ponto médio pelos valores. Ah, tá. Porque eu pensei, na minha cabeça era o quê? A delta é 3. Então, o ponto médio seria 1,5. Não, é só isso mesmo. É só você pegar metade do caminho entre o mínimo e o máximo. Entendi. Tanto que, olha, o ponto médio aqui, pessoal, a gente calcula o quê? XA mais XB por 2, YA mais YB por 2. Então, é a média. É literalmente média matemática, média aritmética. Só isso. Aí, só isso. Eu vi aqui, por exemplo, fobia de sapo, rã e salamandra, batracofobia. Eu nem decoro a fobia que eu tenho. Deixa é só não chegar perto do sapo, tá tudo certo. Para finalizar aqui, ó, a gente tem, por exemplo, a distância entre o ponto médio entre A e B. O ponto médio em relação a X vai ser o quê? É menos 2 mais 4 por 2, que é 1. E o médio em relação a Y vai ser 3 mais 5, 8 por 2, 4. Então, o ponto médio é 1,4. Pessoal, nada difícil, nem um de sete cabeças. Esse é realmente o cálculo mais simplesinho que tem. É só fazer a média, soma os valores e dividir por 2. E vocês têm um ponto médio. Usando esses conceitos que a gente aprendeu aqui agora, vocês vão poder fazer as atividades a partir da página 80, que começa a trabalhar com polígonos. Calma, criatura! Com polígonos aqui dentro. Que é o que eu vou passar para vocês fazerem para na próxima semana. Beleza? Why, God, why? Bom, porque basicamente nem continuar a matéria, né, meu filho? Não pode ficar parado na matéria, olhando pro teto. Você não conhece. Você não assiste Friends. Eu assisti Friends. Então você entendeu? Não. Então você não assistiu Friends direito. Talvez você tenha pegado um detalhe muito mínimo que não faz importância nenhuma pra história. Quando o Joey faz aniversário, aí ele fica reclamando e sai essa frase e tal, e etc. E quando é aniversário do Chandler também sai a mesma coisa. Eu nunca assisti Friends, então não posso falar nada. Ainda bem. Eu assisti, mas eu acho pode que... Pode ir assisti, embora? Eu assisti poucos episódios. Não, é sempre aquela... Nossa, que anime é esse agora? A gente expulsou... Pessoal, então é isso. Da aula dele. Pessoal, então é isso por hoje, tá?
É, por favor, vejam as materiais, faço semana que vem. Beijos e abraços. Beijo. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau. Adiós.